E aqui do meu lado está nada mais, nada menos que o craque Neto para comentar o jogo para você. E dá vontade de entrar no gramado, hein, Edu?
procurar o resultado. Sempre gostamos de ver um treinador colocando o time para jogar para frente. Tomara que dê certo. Vai armando a jogada. Futebol, meu amigo, é esporte de contato. Não foi falta. Que demonstração de entrosamento. Ele vai cruzar. O ataque precisa de um milagre para furar a defesa. Ele faz um passe e jogou na frente. Boa de medida. Ela vai para o gol. Rascou o travessão. Na minha opinião, ele foi fominha. Troca passe ali atrás. Recebe na lateral. Tentativa de passe. Que parada! Salvou o goleiro! Olha a bola voltando! Chuta de perto! Goleiro pratica a defesa. Que partida faz esse goleiro, Éder. Cabeça na bola com vontade. Eles vão tocando a bola. Ele vai levando a bola. Vários jogadores na defesa. Subiu bem para tirar. Fez o lançamento. Eles colocam pressão. Olha lá o chute. Não bateu bem na bola. O goleiro nem se preocupou. Tá louco, por favor. Que fominha, hein? Jogou do outro lado. Decidiu tentar de longe. É escanteio. É escanteio. Bola para dentro da área. Boa cabeçada. Essa foi muito longe do gol. Solta a bola, tem um companheiro livre. Essa bola entra. É gol! 1-0 é a contagem atual. Pegou bem na bola. Olha o replay desse gol. Um a zero até agora. Será que pode ampliar essa vantagem? Eles têm a vantagem e precisam segurar. 30 minutos. Tentou uma jogada de bola com esse corte. Longe. Quem é que tira a bola dele? Sabe tudo, hein? Boa dividida.
eles têm a bola agora. Tira de cabeça ali na zaga. Olha o rebote. Defende o goleiro. Cabeça na bola com vontade. Ele vai levando a bola. Olha o chute pro gol. Pressionam pelo gol de empate. É gol! Lindo chute! E olha aí, mais um gol! E um dos times tem uma vantagem tranquila por aqui. Que beleza de chute! Precisam segurar essa vantagem. O goleiro não teve chance. Quando se rapaz acerta o chute, é caixa, é. Olha o replay desse gol. Vantagem de dois gols agora. Não falta muito para acabar o primeiro tempo. Faltou agilidade ali para o atacante. Eles colocam pressão. Quem for mais rápido vai ficar com ela. Arriscou dali. Levantamento para ofensiva. Gol! E eles marcam de novo. Vantagem é folgada. Uma vantagem muito confortável. Olha o replay desse gol. Um gol que simboliza o futebol, Alex. Que coisa linda, Hélio. Agora eles têm três. Aí está o fim do primeiro tempo. Primeiro tempo terminou agora e é hora de ouvir a sua opinião, Neto. Eles estão na frente no primeiro tempo, mas o jogo ainda não está definido.